Você sonhou com ovos de codorna? Teve uma pessoa que sonhou com ovos de codorna e comentou aqui no YouTube. Diz o seguinte: boa noite. Meu marido sonhou vendo o patrão dele comendo ovos cozidos de codorna na casa onde ele trabalha, no setor de trabalho dele. Então, esse sonho, ele está falando para o sonhador que o patrão lá, a empresa para a qual ele trabalha, está se dando bem, né? E não está dividindo nada, não é mesmo? Dividir, que eu quero dizer, é pagar a mais, é distribuir melhor, é ser mais equitativo, mais justo. Então, o que o seu marido está vendo ali é, na verdade, um gulosinho, não é isso? Alguém que quer só para si. Porque ovos de codorna, quando alguém está conosco, a gente reparte, a gente chama para o banquete. Mas como ele não chamou seu marido para o banquete de ovos de codorna, que é uma especiaria, então quer dizer que a empresa para a qual ele trabalha, ela é uma empresa que ela é muito egoísta e está lucrando bem. Porque ovos de codorna são iguarias, tá? Qual é o conselho que eu daria para uma pessoa que tem um sonho nesse sentido? Que acredite no seu potencial. Busque trabalhar para si próprio, tá? Acredite no seu poder mental. Veja as minhas playlists: Hélio Couto, Mecânica Quântica, PNL, Autoempoderamento. PNL, Agora Você Pode, é outra playlist muito boa que eu tenho também. Mas você que sonha nesse sentido, precisa começar a acreditar mais no seu poder pessoal. Trabalhar autônomo. Porque enquanto você trabalhar para as empresas e para outras pessoas, talvez vai ser sempre como você viu no seu sonho ali, ó. Ninguém quererá dividir com você, né? Certa vez, um patrão ganhou muito dinheiro na empresa dele em um ano. E ele pegou o dinheiro que sobrou, que era muito, e comprou um apartamento caro. Só porque, para que ninguém soubesse, ele tinha alguns empregados. Para que ninguém soubesse, ele botou o apartamento no nome de um amigo. E a mulher do amigo e o amigo morreu. O amigo morreu e foi lá e bateu na porta da viúva e requisitou a transferência do imóvel. E a viúva disse: nada disso. Esse apartamento aqui é meu, era do meu marido. Então muita gente prefere fazer esse tipo de coisa do que chamar os funcionários e dizer assim: olha, a empresa rendeu esse ano, eu vou pagar mais para vocês, eu vou fazer um dividendo. Infelizmente o mundo funciona assim, os cães gulosos, né? Mas o sonho está falando isso. O que o seu marido está vivendo na empresa, o que ele está vendo na vida de vigília, no sentimento dele, é isso, que ele está trabalhando para cães gulosos. Prezado internauta, deixe o seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. Eu terei maior prazer em interagir com você aqui nos comentários do YouTube, ou querendo, mande-me por e-mail aquilo que você quiser me falar. Bota um sorriso no seu rosto bem largo, porque se você chegou no meu vídeo, vocês são os sonhadores mais amados do cosmos, porque o meu trabalho eu faço com muito amor, viu? Ó, gratidão por assistir aos meus vídeos.